que informou que o goleiro Jordan ficará de fora dos gramados por cerca de 2 meses. De acordo com o clube, o goleiro teve ruptura parcial do músculo da coxa direita. Jordan foi substituído no segundo tempo do jogo entre Avaí e Brusque na Ressacada, quando sofreu a pancada, e quem assume agora o gol é Juan Carneiro. E tivemos gols pela segunda fase da Copa do Brasil. Copa do Brasil, segunda fase, jogo único no Castelão, e o Ceará fez 5 gols nos paraenses da Tonaluso, mas só 2 foram validados pela arbitragem, ambos no segundo tempo. Vina deixou o dele e depois se encarregou pela cobrança de escanteio, que Kleber também de cabeça aproveitou, 2-0, e o Ceará aguarda o sorteio para conhecer o próximo adversário na competição. Também classificado está o Atlético Goianiense. Em casa e contra o Nova Venécia do Espírito Santo, sobra de bola na área e Shailon fez 1-0. Cobrando o pênalti de Wanderson em Ian Silva, Carlos Vitor chegou a empatar o duelo para o time capixaba. Só que ainda antes do intervalo, da linha da grande área, de novo Shailon, artilheiro da Copa do Brasil com 3 gols, confirmou a vaga do Atlético e de quebra caiu nas graças do técnico Humberto Louser, 2-1. Já na Ilha do Governador, no Rio de Janeiro, a portuguesa carioca surpreendeu o Sampaio Corrêa. O ex-palmeirense Leandro Amaro marcou o primeiro. Nos acréscimos, mesmo com problemas de iluminação no estádio luso-brasileiro, Patrick recebeu na meia-lua e na saída de Luiz Daniel garantiu mais dinheiro em caixa para a Lusa na sequência da Copa do Brasil, 2-0. Para fechar, no brinco de ouro, depois que o Guarani abriu a conta do Vila Nova no chute cruzado de Giovanni Augusto logo aos 4 minutos, os goianos não só deixaram tudo igual na cabeçada de Renato Silveira aos 21, como também viraram o placar no início do segundo tempo na cobrança de pênalti de Arthur Rezende. E quando tudo parecia definido, no último giro do relógio, de longe, Giovanni Augusto empatou novamente 2-2 e levou a decisão para as penalidades. Marca da Cal, no entanto, os goianos desperdiçaram só 1 cobrança, o time de Campinas 2, e na batida de Pablo Diego, Vila Nova comemorou o avanço à 3ª fase da Copa do Brasil, 5-4. O Criciúma entra em campo amanhã, quinta-feira, pela 2ª fase da Copa do Brasil. Na primeira fase, o Tigre empatou com o Nova Iguaçu e confirmou a classificação. Mas agora o elenco carvoeiro quer a vitória, até porque precisa dela para não ir para os pênaltis. Do Criciúma entrar em campo pela Copa do Brasil. É amanhã, quinta-feira, que o Tigre encara o Goiás pela 2ª fase da competição nacional. E mais uma vez o Criciúma joga fora de casa, só que agora não tem mais a vantagem de classificação com empate. Se o resultado persistir em ficar igual, a partida vai para os pênaltis. Mas o elenco acredita na classificação. Jogo de extrema importância, sabemos da qualidade do Goiás, um clube de Série A, né, uma potência aí no Brasil, mas a gente sabe também das nossas qualidades e a gente está indo para fazer o nosso melhor. Tentar sair daqui com a nossa classificação. E para ajudar nessa tarefa, mais uma vez o clube disponibilizou o ônibus gratuito para os torcedores irem até Goiânia incentivar o elenco carvoeiro. É fundamental a gente ver, né, eles viajando aí muitos quilômetros para acompanhar a gente, então isso é de extrema importância. Sabemos também da cidade lá torcendo para a gente, então a gente dá o nosso melhor e a gente presentear eles dessa forma, passando e classificando. O elenco comandado por Cláudio Tencati faz um último treino hoje. E a partida decisiva entre Criciúma e Goiás está marcada para começar às 21h30 na quinta-feira, na Serrinha, em Goiânia. Além de avançar, o vencedor vai receber mais R$1.900.000. Florianópolis já tem data para receber a WSL, etapa classificatória para o Mundial de Surf. Será de 6 a 10 de abril na Praia Mole, aqui em Florianópolis. A etapa fecha o ranking regional da temporada 2021 e 22 da WSL. 10 surfistas do masculino e 4 do feminino vão ser indicados para disputar a nova classificatória da WSL. Bom, e o Jogo Aberto SC de hoje fica por aqui, mas amanhã, 12h30, estou de volta e te esperando. Tchau, tchau!